Olha, pessoal, começamos a tirar o leite aqui de manhã. Já estão com as vacas tudo amarradas aqui. E hoje nós vamos gravar mais um vídeo do canal aí. E hoje tem novidade para gravar com nós aqui no canal. Então, você está sabendo que vai ter uma novidade de uma pessoa gravando com nós no canal hoje, não? Eu sei, mas eu não sou fofoqueiro. Mas, cara, pelo amor de Deus, você não vai contar pro pessoal do canal quem que é? Não, vou contar não. Não, mas não é possível, senhor. Uma fofoquinha. Não, não. Olha, pessoal, o Tião não quer contar quem que vai gravar com nós hoje no canal. É uma novidade legal. O Tião tá igual aquele pessoal lá antigamente. Ele troca o nome, passa fome, mas não faz fofoca. Então é o seguinte, eu também então não vou contar. Então vocês aguardem aí que vai ter novidade no canal aí hoje. Vai ter uma pessoa muito legal gravando com nós o vídeo do canal. Então já quem não quer contar, eu também tô com a língua coçando, mas não vou me arriscar. Então eu vou deixar pra Ruiva da Roça contar pra vocês. Então fica assim. Oi, gente, eu sou a Ruiva da Roça, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Chegou aqui uma visita mais que especial, que vai ficar aqui em casa uma semana gravando conteúdo com a gente. Eu vou mostrar pra vocês quem é agora. Quem conhece vai ficar muito feliz de ver ela. Quem não conhece, vai conhecer aí, procure em todas as redes sociais. A Sabrina Damasceno. Fala, gente. Comigo, meu sim, vocês estão bom ou não? Ela tá sem o chapéu, ela andou 21 horas de ônibus, então ela tá cansadinha. Longe demais, gente, vocês têm ideia, nossa Deus. Você tá gostando daqui? Eu tô demais, velho. E aqui junto com nós na mesa tá o nosso querido tio Chicão, né, que você já virou hoje. A tia Gilmara, esposa do tio Chicão. A minha cunhada Brunielle, tava pra praia, agora voltou. Toda parada. Bom dia, pessoal, tudo bem? Sou Tião, meu sogro. Pessoal, além de eu estar gostando do pessoal, que são gente boa demais, eu tô gostando do tanto de trem gostoso que essa fazendo pra eu comer. Olha pra vocês verem, gente. O tamanhozinho do queijo. É bom demais. Olha esse pão de queijo, que coisa mais linda, gente. É pão de queijo recheado. Esse é de presunto e queijo. Ali também nós vai assar o de calabresa, tem o de frango. Esse aqui é o pão de queijo de casa, que as minhas amigas Ellen e Luciana faz aqui, as entrega no Brasil todo, gente. Tem as tabelas nutricional, rótulo, tudo certinho. Então, quando vocês precisarem de um pão de queijo delicioso, compra o pão de queijo de casa. Eu tô aqui com eles hoje, e sempre tentado aqui, e participando de mais um vídeo com eles aqui. Gente, é uma honra muito grande para mim participar de uma mesa do café da manhã aqui com o Fábio, com a Maria. E eu jamais imaginaria, até pouco tempo, porque de uns tempos para cá eu já estou começando a acreditar que é real, eu jamais imaginaria que um dia eu ia tomar um café da manhã com quatro feras dessa aqui na mesa. Primeiro, a Ruiva da Roça, que vocês conhecem. A Sabrina Damasceno. Essa moça andou quase 3 dias para chegar aqui. E a Bruni Castro ali, ó, que vocês já conhecem nos canais, que participam com nós no canal. E a fera nossa ali, que é o Fábio Castro, que é outra fera também. Gente, participar desse café da manhã com vocês aqui é um motivo de muita honra para mim. E um motivo de fazer eu acreditar que o ser humano, quando ele quer, quando ele acredita e quando ele faz as coisas sério, ele consegue chegar onde ele imagina. Então, isso para mim é uma honra e um feito muito grande realizado, poder participar do café da manhã com essas quatro feras aqui. Sabrina Damasceno vai ajudar a gente na lida hoje. Mas antes da gente ir pra lida, o tio Chicão tinha que contar uma das histórias dele aqui pra nós, pra Sabrina já começar a conhecer como é que é o tio Chicão aqui com a gente. Então eu vou tomar um café aqui pra me encontrar a história que a Maria tinha pedido. Olha, gente, o café tá quente, tô em meia língua. Olha, eu vou ficar te devendo a história pro outro dia. Tá bom. Eu vou ali achar um gelo pra entrar na língua, porque agora queimou mesmo. Tá só fugindo pra não contar a história, né? Não, queimou a língua, o café tá pelando aí. Ah, mas hoje você ainda vai ter que contar umas histórias pra Sabrina, hein, Chicão? Não, hoje não vai ter jeito, eu acabei de queimar a língua aqui. Ó, gente, bom ter uma torneira aqui, ó. Dá pra gente tirar o leite, ó, e lavar a mão. Torneirinha que o Chicão instalou esses dias. Aham, gente. Olha que trem bom. E bom que nem molha o curral, ó. Que a água já cai ali e vai embora. Ô, pessoal, vocês lembram aí do ninho da rolinha que eu mostrei pra vocês que tinha o fiotinho? Olha que um dos fiotinhos já voou. Que a Sabrina pegou, salvou ele aqui do barro, que ele tava no barro. Que bichinho bonitinho, ó. É bonitinho demais. Quando eu era pequena, eu não podia ver o ninho de rolinha que eu pegava o fiotinho. Alô, subida, viu?
carona, amor? Eu quero. Então vamos. Cansa demais. Quem é o marido, gente, que te carrega? Morracinho, tá morrendo. Esse fabricante, fabricante de carrinho de mão, aí tem que fabricar um carrinho para 5 lugares. Olha lá, só cabe um naquele carrinho. Sabrina, eu queria saber do seu o seguinte, lá na sua região ainda existe boi de carro, o serviço de tração animal ainda? Existe, gente, o pessoal lá ainda ara terra, ainda tem carro de boi, inclusive tem um desfile lá todo ano de carro de boi, gente. E a cidade vizinha também tem desfile, vai o pessoal da região inteira e junta todo mundo, é muito legal lá. O pessoal ainda faz carro de boi, é muito bom. Seu irmão faz carro de boi também, Sabrina? Faz canga de trem, meu pai também. Legal demais, né? O meu filho tem 11 anos e não conhece um carro de boi. Os carros de boi da nossa região que sumiu. Aqui os trator tomou lugar das boiadas de carro. Tá vendo essa região nossa como é que é tudo cheio de lavoura? E é bonito, e né? Tudo tratorado, é pra você ver. Então aqui na região o carro de boi perdeu o emprego e o trator tomou o emprego dos carros de boi aqui. Então aqui é tudo tratorado. E lá não tem plantação assim não, o pessoal de lá é meio preguiçoso, né? Não gosta de plantar as coisas não. Lá o pessoal mexe mais é com vaca, com leite. Ei, mas lá eles quase não planta. O caboclo que mexe com leite ele não é preguiçoso não, porque eu vou te falar, o leite eu acho que é o mais sofrido. Porque a roça, por exemplo, você planta, você vem colher só daqui 3 meses, 4 meses, dependendo se for para milho em grão, você vai colher daqui 6 meses. Agora o leite é todo dia, todo de segunda dia. A segunda, não, não tem feriado, um dia, né? Não é mesmo? Não tem férias. A sua família lá mexe com leite? Mexe com leite. Ai que benção. O seu avô, você tava falando pra mim que fez queijo a vida inteira, né? Fez vida inteira meu avô fez queijo, gente. Parou depois que aposentou, depois que ficou velho, ficou cansado, né? Hoje, gente, inclusive o pessoal da cidade, pela da região, todo mundo conhece meu avô, gente, por João do Queijo. Perguntar lá o nome dele, ninguém conhece por João Marcelo, é João do Queijo. Alô, seu João, você tem que fazer um queijo pra nós provar. Nós nem gostamos de queijo, né, tio? Pois é, seu João do Queijo, eu já começo a ver que o destino já não me favoreceu aí. Agora que a Sabrina pode viajar e trazer um queijo pra nós, o senhor parou de fazer queijo, senhor? Ah, pra mim não faz queijo. Ah. Se for pra trazer, faz, ó. Então já vai fazer, queijo, hein? A próxima vez, senhor João, manda um queijo pra nós. Se Deus quiser, traz pra nós. Vem, a Sabrina vai encarregar de trazer o queijo. Porque aqui nós gostamos de um queijo, moço. Aô, se gosta, bom demais. Tava contando aqui pra Sabrina, pessoal, que essa aqui é a loba, né? Ela não conhecia essa aqui. Não conhecia mesmo, gente. Eu tava contando pra ela que o primeiro vídeo que deu certo na minha vida foi eu mostrando um pé de lobeira. A gente que mora na roça, assim, a gente não imaginava antes de tomar essa proporção, os vídeos rural, assim, a gente não imaginava que o senhor ia gostar de ver as nossas coisas simples aqui da roça. Então, tanto eu quanto ela, no começo, nós gravava mesmo, era a vida da gente fazendo maquiagem, a gente fazendo essas coisas, e não dava certo de jeito nenhum. Aí, um dia, eu passando aqui no mato, gravei eu falando, gente, isso aqui é uma lobeira, tal, tal, tal. Deu quase 1 milhão. Eu falei, caramba, os outros gostam de ver lobeira? Aí, eu mostrei um pé de juá, aí estourou também. Aí, eu fui mostrando as coisas da roça e vendo que o povo tava querendo ver o que eu tinha pra mostrar aqui. Falei, cara, eles gostam de um conteúdo que é meu, é eu mesmo, real. Então aí ficou mais fácil pra trabalhar e graças a Deus tá dando cada vez mais certo. E a Sabrina foi a mesma coisa, né, Sabrina? Eu do mesmo jeito, gente. Eu gravei, cheguei da academia, gravei um vídeo tirando leite lá. Aí o pessoal gostou demais, o vídeo estourou, assim, numa proporção, gente. Aí eu comecei a mostrar também a roça lá em casa, o pessoal tudo gostou demais aí. Estourou, então o que é hoje? E eu também nunca imaginava que ia chegar, tipo assim, na proporção que chegou, né, gente? Porque não foi uma coisa intencional. E hoje tá assim, estourou. Gente, a Sabrina Damascena no Instagram atualmente, porque logo aí quando passar um tempo esse vídeo ela vai estar com mais ainda, se Deus quiser. Mas atualmente ela tá quase com 500 mil de seguidor no Instagram. E no Instagram é difícil demais de ter seguidor lá, gente. No TikTok ela tem 1,5 milhão de seguidores. E no Quai também, né? 1,4 milhão. Olha pra você ver, é um estouro, gente. Se vocês não seguem aí, segue aí.
Sabrina Damascena. E eu quero muito, gente, pedir pra vocês dar uma força no canal do YouTube dela, que ela vai gravar o primeiro vídeo do canal dela aqui em casa hoje e vai tentar dar início aí ao canal do YouTube dela, né, Sabrina? Então já vai aí no YouTube, no canal dela, Sabrina Damascena, e deixa já o seu alô nos comentários falando que vocês vieram aqui do meu canal. Ô, gente, eu tô aqui apertando a loba, ó, furei o dedo no espinho do trem, ó. E você sabia que esse pozinho da loba, se for no olho, dói pra caramba, perigoso até de cegar? Misericórdia. Não é, Chicão? É, não. Eu não como trem desse, não. Sabia que é madura, tem gosto de abacaxi? Nossa, tem. Só o cheiro chique. Tem gente que não tem noção das coisas, acha que gravar vídeo é fácil. Olha aqui a bordoada de ferramenta que eu tô aqui. Olha os artistas aqui, ó. Isso é o que tá dentro do carrinho. Agora, todos esses artistas aqui, tem muita coisa além do que tá aqui no carrinho que estão com eles. São as ideias deles, os pensamentos, as criatividades, né? Isso estão com vocês. Então tem gente que acha que é fácil. Olha aqui a bordoada de coisa, gente. A ferramenta mais importante que nós temos aqui, ó, tá segurando o carrinho. É o tio Chicão. Olha, você já tem eu que sou uma ferramenta muito importante. É, senhor, é o principal, gente. Vocês não sabem o suporte que esse homem dá aqui pra nós. Nossa, com demais. Com ideia, com apoio, acreditando. Porque às vezes o mais essencial que você precisa ter é alguém... Às vezes o mais essencial que você precisa ter é alguém que acredite no você. Que fala assim, cara, vai dar certo. Agora, às vezes, você pode estar animado demais com uma coisa. Alguém chega e joga um balde de água fria, não sei, e fala assim, mas você acha que vale a pena? Aquela ideia sensacional sua já passa a ser uma besteira e você não dá tanto valor. Agora, uma besteirinha que você fala, a pessoa acredita, você fala, vai dar certo. Então, acredite, gente, no seu parceiro, dá força aí pro seu... Alguém que tá iniciando um negócio, um trabalho, um sonho, dá força, apoie. O mundo precisa de mais apoio. E acredite também em si mesmo, acredite nos seus próprios sonhos. Corra atrás, que às vezes você está com muitos sonhos na cabeça, mas não bota em prática. Então nunca esse sonho vai dar certo. Não espere o negócio cair do céu na sua mão. Pegue firme com Deus e com as suas próprias convicções e vai atrás que você consegue qualquer coisa, pessoal. Deus não pôs a gente aqui na terra para ralar, para sofrer. Deus pôs na terra para a gente fazer coisas grandes. Então vamos atrás disso. Depois de todas as palavras interessantes, senta o aço agora, você. Ô, gente, e tem muita gente que fala assim, ah, vou esperar em Deus, seja o que Deus quiser. Ô, gente, não adianta nada ficar esperando só Deus fazer e a gente não fazer nada, né? Que a gente também tem que ajudar, né? Tem que correr atrás, então não vai adiantar nada. Com certeza, Deus deu duas mãos pra gente, uma cabeça pensante, pra quê? Pra gente pensar em alguma coisa, pegar as mãos e ir lá e fazer. Deus abençoa em cima do seu esforço. Exatamente. Seu esforço. Ô, gente, vai estar tudo encostado aqui no outro, pra ver se esconde. Olha a chuva que pegou nós aqui em cima. Começou a chuva agora, gente. Agora e aqui na nossa região tá chovendo demais. Aí deu uns dias de sol pra dar uma animada em nós, mas já voltou a chuva de novo. Ontem na nossa cidade aqui mesmo, as ruas encheu tudo d'água aqui em Carmo de Minas. O negócio foi feio, né, Brunelli? Você ainda não mostrou o vídeo lá? Foi. Alagou tudo a nossa cidade lá. Verdade. Não tudo, pessoal, tipo mas assim, as ruas mais baixas lá, encheu d'água lá. Os carros estavam tendo dificuldade. Oh, meu Deus! Atolei! Ajuda aqui! Vou te ajudar, Ruiva. Atolei, seu juiz! Não, eu vou ali buscar o trator pra me arrastar o seio. Ah, pode, Chicão! Ô, porra, tio! Chicão! Vai na vaca, Chicão! Ah, meu bem, você que sabe, você quer ficar aí o resto do dia? Não, uai, então... Esse tio daí, tia. Ah, vamos levar as vacas, choveu, gostemos. Olha que peleia a Bruna, mas a Rui, o jeito que tá aqui, as duas vacas engastanhadas ali. Que vaca, Fabrina! Estão cheias de barro mesmo, olha aqui. Deus de mim, sujamos tudo, gente. E agora nós temos que tomar um banho ali na torneira. Divertiu bastante hoje com esse povo doido? Olha, rapaz, hoje foi um dia divertido. Eu esperava um dia bem divertido, mas superou a expectativa. Gente, as coisas tudo que nós gravou, não vai sair no canal, muita coisa sai lá no Kawaii, então vocês seguem nós. Segue também lá no Instagram, gente. Eu, a Ruiva da Roça, lá tá, @ Maria Ruiva da Roça. O do casal aqui, @ Ruiva e Fábio, Bruni Castro, Sabrina Damascena. E ó, tio Chicão, fala pra nós aí a sua belíssima reflexão do dia. É impossível ser elegante se não tiver educação. A base da elegância é a educação. Muito bom, top. Não sei vocês,
Mas eu já vi, já há muito tempo eu segui o vídeo da Sabrina. Uma coisa é você ver o vídeo da pessoa, outra coisa é você conviver com a pessoa. Esses 3 dias que a Sabrina está aqui, eu estou convivendo com ela. Sabrina, você é muito educada, que bom. Obrigada. Cara, mas que bom. A pessoa, quando tem educação, tudo com essa pessoa é mais fácil de se resolver. Verdade. E a pessoa que tem educação vai longe, né? Verdade. É, não, e isso ela tá aí na prática. Sim. Ela andou 3 dias linha reta. Ela vai longe, tá vendo? Então não tô mentindo, não. Então é verdade mesmo. Verdade. Carimbo da Brunieri. Como é que funcionam as coisas? A Rua da Rosa falou pra mim, falou, você deixa a ordenha hoje que eu vou lavar, eu quero pôr a Sabrina, a Damascena, pra trabalhar. Porque essa menina é boa na lida. Rapaz, acabou que eles foram fazer um vídeo lá, rolaram na lama. Eles estão aparecendo mais 3 minhocas. Tanta lama. E olha aqui pra quem sobrou a ordenha pra lavar. Agora não sei se eu vou rir ou se eu vou chorar. A situação é essa. Nós estamos conversando, tá sujo, sim, pra poder fazer uma limpeza aqui na represa, gente. Aí o tio Chicão tá cortando ali, nós vamos tirar esse mato. Aí ela tira. Aí lá. Olha, nós tá ruim, o cartão não vai ser nem. Peraí, deixa eu cortar pra vocês direito. Eu acho que não sei se tá ruim pra tirar, eu tô ruim pra cortar mesmo. Nós vai gastar 3 dias e 3 noites pra ele cortar a represa. Mesmo tempo que a Sabrina levou pra vir pra casa dela. Tem alguém aí que gostaria de dar uma limpar isso aqui, gente? Ajuda aqui, vem. Olha só pra cá. Meu Deus do céu. Ah, não, cara. Não sai. Vai, vai, besta. Vai ser amigo, vai. Sai, filha. Vai, vai. Eu vou ficar bem longe. Alô, tô vem cá, não, mãe. Vem, amor. Vem. Meu Deus, meu celular. Tio Chicão. Ah, meu bem, agora vamos mexer com a referência de gente aí. Tio Chicão. Aqui, oh, vamos fazer aquele vídeo assim. Vem cá. Vem cá. Ó, oh, meu casquinho tá quentinho. Vamos mexer na área. Vem cá, entramos aqui pra dentro, depois daquela arruaça toda, tomamos banho, trocamos de roupa. E a minha sogra linda Valéria tá aqui. Dá oi pro pessoal, Valéria. Oi, gente. Olha aqui o almoço que ela fez pra gente. Vou até colocar o flash pra vocês verem. Esse lombo assado, gente, com batatinha. Olha aqui o lombo, como que tá bonito aqui embaixo. Depois eu vou mostrar pra vocês logo que a gente partir. Feijãozinho do dia, arroz e carne de porco na gordura. Ou carne em conserva, carne na lata, como vocês gostarem de chamar aí. A gente tem um vídeo aqui no canal fazendo ela do começo ao fim, só vocês pesquisarem aí. A Ruiva da Roça, carne de porco na gordura. Aí agora já tomamos banho, trocamos roupa, agora nós vamos almoçar. O Chicão tá aqui, só ele que não caiu no represa. Nós só não jogou o senhor, seu salafrário. Porque o senhor tem que tirar a leite, senão o pessoal ia ficar molhado, mas... Você me paga pelo aquele empurrão, tá bom? Maria, mas era fácil. Era só tu jogar a meu na represa, joga as vacas, eu tiro leite das vacas lá dentro da represa. Ah, aqui, ó, as meninas também já tomam banho. A Eloá tá aqui, a Eloá é priminha do pai, minha priminha também. Dá um oi pro pessoal. Oi. Vamos almoçar, gente? Serve lá, Chicão. Vamos lá. Opa! Aí, vamos acalmar. Meu irmãozinho Vinícius. Vai ter que especular, né? Sotião, meu sogro, tá aqui cortando o lombo. Tá bom, né? Olha que delícia, gente, almocinho aqui. Almoço caipira, bom demais da conta. Que delícia, família reunida, todo mundo almoçando, melhor hora do dia. Bom demais. Bom demais. Minha mãe arrasa. Bom mesmo. Bom, pessoal. Todo almoço é top, mas esse aqui parece que hoje tá mais top ainda. Primeiro que tá todo mundo reunido aqui, os parceiros de gravação, a turma que me fez tomar chuva, eu fiz eles tomar chuva também, escorregamos bastante. E no mais é isso, pessoal. Tudo de bom pra vocês. Espero que ao que vocês assistirem esse vídeo, vocês estejam tudo com saúde, bastante alegria no coração, assim como estamos nós aqui agora. Graças a Deus. No mais, muito obrigado, tudo de bom. É isso aí.
Agora já é de noite aqui, Sabrina já tá preparada pra dormir aqui, né, Sabrina? Gente. Todo dia a gente tá indo dormir de madrugada. A gente tá muito cansada de ir dormir tarde, a gente tá trabalhando demais. A sorte que tem aqui essa cama maravilhosa, gente. Perfeita. Onde que você arrumou uma cama boa dessa, Ruiva? Essa cama a gente recebeu da Emma Colchões. Nossa, ela é boa demais. Super macia, gente. Eu tô amando. Tô pensando até em levar embora junto comigo, viu? Mas se você quiser, Sabrina, comprar uma cama dessa aí, igual a gente ganhou, tem um cupom de desconto meu, sabia? Tem? E qual que é? A Ruiva da Roça 10. Ó, gente, eu vou usar vocês também, ó. Quando vocês for comprar o colchão da Emma Colchões, vocês usam o cupom da Ruiva, hein? E você sabia que tem 100 noites teste? Tem. 10 anos de garantia? Você tem 100 noites pra você dormir. Se você não gostar, você pode devolver o colchão e eles te devolvem o dinheiro, sabia? Não sabia, não. Isso é bom demais, né? Pois é, ainda tem 10 anos de garantia. O que é mal? O que que tem 10 anos de garantia? Só o colchão da Emma Colchões mesmo, gente. Ah, não, gente. Eu vou ter que comprar um colchão desse. É bom demais. Estamos chegando a mais um fim de vídeo aí, galera. Obrigado vocês que assistiram até o final. Não esquece de deixar o seu like, é muito importante para o nosso canal crescer. Deixe também seus comentários, compartilhe nosso vídeo. E é muito importante para a gente também que vocês sigam a gente nas outras redes sociais. Meu Instagram tá @mariaruivadaroça, o perfil oficial do casal Ruiva e Fábio, a minha cunhada Bruni Castro e a nossa visita querida Sabrina Damascena. Fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo.